Paz seja convosco. Vamos lembrar da escritura de Hebreus 4, verso 14 em diante. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Te agradecemos, ó Pai, porque podemos ouvir esta escritura, por termos essa escritura, saber que o Senhor se compadece de nós. Se só compadece dos enfermos, daqueles irmãos que estão nos hospitais, porventura UTI, em outros lugares, viagem, etc. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai, unge esta reunião. Aceite cada louvor, cada aleluia, cada glória a Deus. E dá um retorno disto, ó Pai, com solução de problemas, com cura de enfermidades e a guarda do Senhor em todos os transes da vida. Em nome de Jesus Cristo pedimos, com perdão dos nossos pecados, e gratidão pela cura divina. Amém, Jesus. Amém. Assentai-vos. Bom, nós vamos recorrer aos Romanos. É o capítulo 10. Nós vamos repetir os dois primeiros versículos. Irmãos, o bom desejo do meu coração e a oração a Deus por Israel é para a sua salvação. Veja que Paulo, como um apóstolo para os gentios, tinha uma atenção especial, nata, por Israel. Isto porque, também, se referindo a Israel, ele não queria dizer somente a um país, a um povo, mas a todos, todos que viessem ser alcançados pela graça. Nós somos o Israel de Deus. O Israel de Deus. Por isso nós amamos também o povo de Israel. Nós nunca ficamos contra os judeus. Isso é um segredo da noiva. Porque isso é bem visto por Deus, essa compreensão a respeito de Israel. Pois bem, porque lhes dou testemunho de que tem zelo de Deus, mas não com entendimento.
Muito zelo de Deus. O Velho Testamento, a lei de Moisés, mas não com entendimento. O que se pode fazer? Verso 3. Porquanto não conhecendo a justiça de Deus e procurando estabelecer a sua própria justiça, não se sujeitaram à justiça de Deus. Isto quer dizer, eles não aceitaram o Messias. Não aceitaram Jesus, mataram-no crucificado. Morte que era uma maldição, morrer crucificado. Porque o fim da lei é Cristo para a justiça e todo aquele que crê. O fim da lei é Cristo para a justiça de todo aquele que crê. Então, Deus preserva a sua lei moral e suas ordenanças que não contrariam o sistema da graça. Que não contrariam, bem entendido. Um exemplo, em Atos dos Apóstolos, capítulo 15, estava havendo uma contenda entre os apóstolos a respeito da circuncisão e incircuncisão. Até que o Espírito Santo chegou e acabou com a contenda. E ele pegou coisa da lei, o Espírito Santo, e encaixou na graça. Não comer carne sufocada, destroncar o pescoço da galinha, deixá-la morrer lá. Por exemplo, não é? Tem que sangrar, deixar o sangue cair na terra. Porque então o Espírito Santo disse, não comer carne sufocada, e nem o sangue, e evitar a corrupção do mundo. Foi tudo que o Espírito Santo estabeleceu naquele concílio, naquela convenção apostólica. Foi tudo isso. Não comer a carne sufocada, o sangue, e evitar a corrupção do mundo. Aí abrange vaidade, abrange toda a corrupção do mundo, vocês entendem, nós entendemos, e abrange tudo que é pecado. Bom, então isso aí ficou bem claro. Verso 4. Porque o fim da lei é Cristo para a justiça de todo aquele que crê. Verso 4. Ora, Moisés descreve a justiça que é pela lei, dizendo, o homem que fizer estas coisas viverá por elas. E isso prevaleceu. Quer dizer, os sacerdotes, sumos sacerdotes, os líderes religiosos, permaneceram na lei. Eles não deram um salto para a graça. Por isso eles matavam. Mataram a Jesus Cristo. Se fosse baseado na justiça de Deus, de Cristo,
eles não teriam matado. Então você entende para a prática da vida que o cristão não mata. Agora, matar não quer dizer só tirar o revólver, a faca, essa coisa tão terrível, como é que tem coragem? Aí pergunta assim, como que Caim teve coragem de matar seu irmão por parte de mãe, Abel? E isso veio através dos anos, dos séculos, matar. Mas não é só matar físico, mata-se o nome. É terrível isso. Irmão Brana fala isso. Mata-se o homem na sua posição, na sua reputação. Por isso que a reputação não salva, não acompanha a salvação. Porque a reputação é aquilo que pensam de nós. E quando vem uma difamação, há pessoas que passam a pensar daquela vítima o pior. Mas reputação é o que pensam de nós, enquanto que o caráter é aquilo que nós somos. A grande diferença é essa. E o caráter, por sua vez, não é um dom. É uma vitória. É vitória. Ele é forjado na aflição, na dor, na injúria, nos danos morais. E mesmo no açoite mesmo, fisicamente. Por isso eles saíram do Sinédrio dando glórias a Deus, glorificando a Deus, regozijando por haverem sido dignos de apanhar, de sofrer por causa do nome de Jesus. É bom demais, não é? É muito bom. É muito bom. Isso encaixa como uma luva, não é? Então, o verso 6 diz: mas a justiça que é pela lei, pela fé, diz assim: não digas em teu coração, quem subirá ao céu? Isto é, a trazer do alto a Cristo? Trazer do alto a Cristo? Quem? Ou quem descerá ao abismo? Isto é, a tornar a trazer dentre os mortos a Cristo. Isso aí é respondido em 1 Coríntios capítulo 15. Mostrando que a ressurreição de Jesus é a justificação da nossa fé. No verso 8, mas que diz
A palavra está junto de ti. A palavra está junto de ti. Na tua boca e no teu coração. Hein? É leve, muito leve, no teu coração. A palavra está junto de ti, na tua boca, ó, junto de ti, na tua boca. Isso quer dizer falar só coisas que constroem boas coisas. Deixar de falar da vida alheia. É uns comentários o dia todo, se trabalham junto, se é na oficina, se é na fábrica de roupas, se costura, se é onde se ajuntam. A boca fala o quê? O irmão Brana diz, fale as boas coisas. Deixe sua boca glorificar a Deus, não somente no santuário. Quando você conversa as boas coisas, você está glorificando a Deus sem falar glória a Deus. Você está glorificando. Palavras que constroem. E por isso, o pastor Adil de Souza Sena nos deixou essa verdade. Quem controla uma conversa é quem escuta. É quem escuta. É quem controla a conversa. E Paulo fala sobre as más conversações. É uma coisa interessante, veja. Dá para ficar aqui até meia-noite, né? Mas que diz, a palavra está junto de ti. Olha, está aí, juntinho do seu coração. Está junto de ti. Na tua boca. Vocês vão lembrar disso. Vocês que estão ouvindo pela internet. Não vão esquecer. A palavra está junto de ti. Na tua boca. E no teu coração. Oh, coração abençoado. Que casa, hein? Coração é uma casa. É uma casa. Essa casa é reservada para Deus. Coração, bate, coração, bate, irmã Ângela. Não pare de bater. Tocando a palavra. Esta é a palavra da fé que pregamos. Olha. Olha o próximo passo. A palavra junto de ti. No teu coração, na tua boca, no teu coração. E esta palavra da fé que pregamos, a saber, se com tua boca malvada. Veja Tiago capítulo 3,
a partir do verso 1. São Tiago, capítulo 3. Em casa você leia isso. E vai se lembrar desse verso 9 da carta de Romanos, capítulo 10. Veja como Deus nos dirige para as coisas boas. Há tanta coisa boa para se falar. Por que sujar a boca? Ter boca suja. A maledicência é uma boca suja. Mas aqui está, veja. A saber, se com a tua boca confessares ao Senhor Jesus e em teu coração, quer dizer que envolve o coração, não fala em tua mente, não fala na tua mente. E em teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos, a gente não tem dificuldade. A maneira de crer na ressurreição não é essa semana da Páscoa. Não é, não. Maneira de crer justifica a fé. É isso. Então, é o verso 10, não é? É 9 ainda. E em teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos. Não é só na cabeça, não, viu? Serás salvo. Se tem alguém que ainda não teve essa experiência da ressurreição, tenha agora e seja salvo. Aleluia. Como a gente pode falar salvo? Salvação. A salvação não é de propriedade pessoal, que é só minha, e não pode ser daquela que está ali na rua esta hora. Ela pode ser, sim, alcançada. Verso 11, a 10, visto que, obrigado, vocês me ajudem, visto que com o coração se crê para a justiça. Olha como ele exalta a justiça. A justiça exalta os povos. Está escrito, visto que com o coração se crê para a justiça e com a boca se faz confissão para a salvação. Ai, Jesus, Jesus, porque se eu for confessar o homem, eu estou perdido. Você está perdida, perdido. Não tem esse, não. Não tem mesmo. Mas veja aqui, evangelistas. Visto que com o coração se crê para a justiça, o mundo está numa injustiça terrível. Veja só. O que está acontecendo com o mundo?
e com a boca se faz confissão para a salvação. Agora o verso 11. Porque a Escritura diz: todo aquele que nele crê não será confundido. Pronto. E agora? Por que está confundido? Ah, não, irmão, eu estou confuso. Isso é muito confuso. Por que está confundido? Você creu para a justiça? A sua boca confessou? Então vem orar. Vem orar. Vem orar com o coração. Aí assentado, de pé, no altar, um certo distanciamento, né? É. E vendo a glória de Deus. Aleluia. Nosso amado Deus, bondoso Deus, como o Senhor é bom para nós. Como o Senhor tem sido paciente conosco, longânimo, compreensivo, porque o Senhor é o sumo sacerdote que se compadece. Ó grande Deus, o Senhor veio aqui em carne, teve um nascimento, precisou de cuidados maternais. O Senhor sentiu dor de cabeça, o Senhor sentiu cansaço, sentiu fadiga, para compadecer de nós. O Senhor foi tentado em tudo, para quando fôssemos orar, o Senhor soubesse compadecer de nós. O Senhor sentiu dores de cabeça para compadecer desta irmã, deste irmão que sofre com dores frequentes de cabeça. Ó Deus, que grande mistério! O Senhor é o sumo sacerdote. Que maravilha é ver estas coisas, ver a palavra através deste prisma, desta revelação, deste entendimento espiritual. Por isso nunca, nunca, nunca poderemos ser confundidos. Ó Deus, nunca, nunca, nunca poderemos ser confundidos, porque cremos, estamos naquilo que é verdadeiro. Esta palavra está junto de nós, na boca, no coração. Oh, como é maravilhoso isto! Como o Senhor tem nos ajudado,
como o Senhor tem nos orientado. Não, o Senhor não nos deve nada. Deus não nos deve nada. Temos tido tanto ensinamentos deste púlpito. Temos sido tão ajudados. Oh Deus, se eu me perco, é culpa minha, são fracassos meus, são erros meus, mas Deus não nos deve nada. Tudo que nós precisamos tem saído deste púlpito, tudo que precisamos tem saído da boca de Deus. Todos os ensinamentos, todas as orientações. Oh Deus, ajuda-nos a viver, ajuda-nos a pôr em prática, pois o Senhor disse que o homem que ouve estas palavras e as pratica é como o homem que edificou a casa sobre a rocha. Vindo os ventos, vindo as tempestades, esta casa está firmada na rocha das eras. Aleluia! Você é uma casa firmada na rocha. Oh Deus, como é bom pensar nisso. Estamos firmados na rocha. Ah, se pecarmos, temos um advogado, disse São João. Se pecarmos, temos um advogado, Jesus Cristo é o nosso advogado. Aleluia! O Espírito Santo é o nosso advogado. Causas insolúveis na justiça, problemas, demandas insolúveis, lembre-se disso, o Espírito Santo é o nosso advogado. Aleluia, Ele é o nosso curador. Jeová Rafa, o Senhor que nos cura. Oh Deus, eu sou o Senhor que te sara. Escute Ele sussurrar isto no seu ouvido. Eu sou o Senhor que te sara. Aleluia! Enfermidades, doenças, tumores, caroços, enfermidades no corpo são derrotadas pelo poder do sangue de Jesus Cristo. Aleluia! Por aqueles ferimentos, por aqueles machucados, por aquelas chagas que foram abertas no Calvário, nós fomos sarados. Aleluia! Pelas pisaduras de Jesus, fomos sarados. Glória a Deus! Através da internet, problemas insolúveis, enfermidades, preocupações, causas, demandas, problemas, oh, tudo isto foi derrotado aquele dia no Calvário. Ele rasgou o véu,
Oh Deus, quando ele bradou, está consumado. Eu creio no poder. O véu da enfermidade, que se dobra. O véu da preocupação. Eu creio no poder. Aleluia. Na lá no Calvário, o maior inimigo foi derrotado. A morte foi derrotada no Calvário. Por isto que Paulo zombou da morte. Glória a Deus. Paulo zombou da morte. Oh morte, onde está o teu aguilhão? Inferno, onde está a tua vitória? Não, a vitória está nas mãos dos filhos de Deus. A vitória está nas mãos da igreja. A vitória está nas mãos da igreja que foi comprada com o sangue de Jesus Cristo. Você foi comprado com o sangue de Jesus Cristo. Aleluia, glória a Deus, você é comprada com o sangue de Jesus Cristo. Oh Jesus, como é maravilhoso pensar nisto. Cada gota de sangue, cada gota de sangue foi pensando em mim e em você. Cada gota de sangue que foi derramada no Calvário foi pensando em mim e em você. Ah, você diz, ninguém lembra de mim, ninguém se importa comigo. Mas eu te lembro agora, Deus pensou em você. Deus lembrou de você quando ele vertia o seu sangue no Calvário. Deus pensou em nós. Oh Deus, como é maravilhoso. Oh Deus. Nomes, pedidos de oração, mãos levantadas aqui através da internet. Senhor, tenha misericórdia de nós. Oh Jesus, tenha misericórdia de nós. Nós cremos no poder das mãos que se levantam. Nós cremos no poder da oração. Aleluia! Nós cremos no poder da oração. Quantos testemunhos, quantos testemunhos chegam a aqui, de levantar de mãos da igreja, de orações que são feitas aqui na igreja. Deus, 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 como igreja do Deus vivo, nós levantamos as mãos por esses pedidos de oração. Oh Deus, nós lembramos de pessoas que estão em leitos de enfermidade. Oh Jesus, que o Espírito Santo possa visitar estas pessoas acamadas, doentes, em hospitais, sem poder receber visitas,
mas o Espírito Santo pode visitar estas pessoas. Oh, há pessoas aqui, pedidos de pessoas que estão na UTI, pessoas que vão passar por cirurgia, pessoas que estão com este demônio chamado Covid, irmãos desempregados, mãos levantadas através da internet aqui no santuário, tambores com nomes lá no recanto, nós apresentamos ao Senhor, porque cremos no poder da oração. Ó Jesus, cada questão está diante do Senhor. Queremos estar mais perto do Senhor, mais consagrados. Ó Jesus, mais cheios do Espírito Santo. Este é o desejo do teu povo, é estar mais cheio do Espírito Santo. Oh, quando formos cheios do Espírito Santo, certos desejos irão acabar. A resposta para a sua oração é ser cheio do Espírito Santo. Ser cheia do Espírito Santo. Aleluia! Quando formos cheios do Espírito Santo, esta natureza é vencida. Esta natureza que herdamos dos nossos pais é vencida. Certos desejos, certos apetites, o Espírito Santo muda isto, irmão. O Espírito Santo muda isto, irmã. Oh, entrega isto, peça para Ele: Deus, eu quero ser cheio do Espírito Santo. Eu quero ter um lar debaixo do sinal. Aleluia. Você vai ver como muda, como converte. Que mudança. Você talvez diz: não, eu sou assim, eu nasci assim. Mas não, o Espírito Santo pode mudar. O Espírito Santo pode transformar lares desfacelados, casamentos. O Espírito Santo pode transformar. Aleluia. Simplesmente creia no poder da oração, na sua adoração. Glória a Deus. Digno é o Senhor, digno é o Senhor. Louvado seja o nome de Jesus Cristo. Todo louvor, toda adoração seja dada a Ele. Aleluia. Como pagar, Senhor? Como pagar por tantas bênçãos? Aleluia. Vamos levar os problemas a Deus. Entregar os problemas a Deus.
Você não quer cantar isto nesta hora? Abençoar minha família. Vamos nos colocar de pé. Cantar. Orar cantando. Eu creio no poder da oração. Ei, glória a Deus. Eu creio no poder da oração. Vou levar meus problemas pra Deus. Entregar meus problemas. Do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé.